Fala aí pessoal, e fala aí galera, beleza? E aqui quem fala com vocês é o Nicolas Vídeos de Aviões. Oi galera, depois de 2 anos sem postar vídeo, hoje eu tô finalmente aqui, só que o nome do canal não vai ser só vídeos de aviões, vai ser vídeos de aviões e helicópteros. E hoje aqui galera, eu vou mostrar o Boeing CK-46 Sea King. Que aqui, ó, ele é muito legal, que comprei no Mercado Livre. Esse aqui, galera, é da Navy. Existe dois. Tem um da Marines, que é a Marinha de Fuzileiros. E Navy aqui é a Marinha normal. Aqui, ó. Tem esse negocinho preto aqui atrás. E tem a portinha aqui pra abrir, ó. Peraí, não quer abrir. É muito legal ter a portinha. Até ele se gira, e pelo jeito esse helicóptero de comprar de verdade deve ser bem caro. Muito caro. E aqui, ó, também vem com esse descanso aqui, ó, que vai deixar ele no descanso em qualquer momento. Então, eu só vou pegar um negócio, eu vou dar um corte rapidinho, então já volto. Galera, eu voltei aqui, ó, e aqui na embalagem que veio, eu não comprei, aí aqui tem vários outros modelos de helicóptero aqui, ó, o criador, a indústria dele é a Sky Pilot, só que... Peraí. Sky Pilot mesmo. Aqui, Sky Pilot, galera, só vende helicóptero, não vende avião. Aqui, ó. Aqui. Mas também, galera, o bom desses helicópteros aí é bom que desses helicópteros aí é bom pra enfeitar o quarto. Que nem aqui, ó, eu já comprei vários modelos de helicópteros assim. Eu vou mostrar aqui, ó, como é bom pra enfeitar o quarto. Aqui, ó. Esses aí são vários modelos da Sky Pilot que eu comprei. Mas então, galera, esse foi o vídeo aí mostrando, mas foi um atraso do canal aí de 2 anos. Espero ter gostado do vídeo. Se gostou, não se esqueçam de dar o joinha no gostei. Compartilhe para os amigos, adicionem favoritos, se inscrevam no canal se não forem inscritos. Falei.